e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Começamos o dia fazendo faxina no quarto, por livre e espontânea pressão. O Luigi derramou, que eu já limpei. Derramou um copo de Nescau aqui, eu tive que tirar o armário. Já tirei tudo, né? Agora eu tava passando um aspirador. Porque o aspirador, ele tira os cabelos que ficam no chão. Olha só. Ai, Jesus. Pretinha já tá começando a mostrar como veio as gominhas chinela. Tentar comprar outro cabrejo. O Luiz tá aqui brincando, né? Quem foi que derramou Nescau no chão? Luiz, né? Coisa feia. Né, Luiz? Esses brinquedos do Luiz, eles já foram do Berg. Agora são de quem? Como é o nome desse boneco? Como é o nome dele? É o... Esqueci o nome, ele fala mais do jeito dele. Vai pra lá, que eu tô terminando de limpar. Eu acho que eu nem mostrei, a cama ficou aqui agora. O espelho ainda tá aqui. E aqui eu acho que eu já tinha mostrado, né? Hoje eu vou usar o meu sabão que eu recebi ontem da aula. E quando eu for usar, eu compartilho com você. Nada melhor do que um dia após o outro. Calma, querido. Que eu tirei o coisa dele. Pronto, vou botar. Que eu tiro o som pra começar o vlog. Pera. Pronto. Aí. Roupa pra arrumar. Roupa pra lavar. Lixo pra deixar. Louça pra lavar. Bora, mulher. Cuida, amiga. Vou dar um jeito nessa cozinha. Ontem tava um brinco. Hoje já tá desse jeito. Queria só apertar no botão. Clique. E mudar tudo. Mas não dá, né? Então, bora. Vamos lá lavar roupa com sabão Ala. Já falei sobre ele no último vlog. O Luiz tá ali aprontando como sempre. Vou encher o meu dispensezinho
A minha máquina tá cheia. E quando terminar, eu te conto mais sobre ele. Olha só, ele é bem... Tem umas pedrinhas bem bonitas. Eu acho que deve ser... Aqui é o bicarbonato. Olha só, tem umas pedrinhas brancas. Acho que talvez não dê pra ver. Vem cá, Berg. Oi? Vem cá, filho. Aproveitar o Berg pra tirar uma foto. Vem cá, rapidinho. Tira aqui uma foto pra mim. Pronto. Pronto, o Berg tirou uma foto. Vou postar lá no Instagram. Se você não segue o nosso Instagram, vai lá seguir, que eu tô falando mais sobre o nosso sabão e sobre tudo que acontece por aqui. Agora, lavagem normal. E já já eu volto. O frango tá no fogo. E o arroz também. Essa panela aqui eu tô só esperando secar pra guardar. Aproveitar que eu tô aqui, vou fazer uma limpeza no meu aspirador. Eu tirei essas partes, ó. Essa parte. Essa. E o filtro. Faz dias que eu não lavo ele. E é bem simples de lavar, ó. Ele tava sujo de farinha de trigo. Foi o dia que o Luiz derrubou. Ele tava todo branco. Gente, eu não mostro muito, mas eu uso muito ele. Eu não uso sempre. Ainda uso vassoura. Por causa da energia, mas assim, eu não acho que ele gasta muita energia, mas como o Isaías pede pra eu não usar, aí eu não. Mas assim, pra tirar os cabelos do chão, só o aspirador, tira tudo. Esse filtro aqui é muito bom, ó. Aí ele é lavável. Lava. Põe pra secar e usa de novo. Tô lavando só com detergente mesmo. Ó, cheio de farinha de trigo. É curto. Cabelo. Ele é colado. Não sai. Essa parte aqui. Tá bem limpinho. Tô lavando com paninho. Vou deixar esse aqui um pouco de molho. Pra ver se sai essa poeira aqui embaixo. Eu tô terminando o almoço. E vou dobrar as roupas que eu lavei ontem. Estendidas, os meninos já estenderam. Louças lavadas do almoço. Casa habitável. Limpei chão. Deu ajeitadinha no sofá que o Luiz tá assistindo. Vou finalizar esse vlog por aqui. Esperem que eu vou aparecer. Já amarrei o cabelo, que tá quente, muito quente. Glória a Deus pelo calor. É, o Luiz tá brincando lá no banheiro. Ele encheu a mochila de água. A mochila dele brincar. Agora é a piscina dele, a mochila. Aí ele bota os brinquedos dele dentro da mochila molhada. Aí tem que botar essa mochila pra secar. Então, eu não sou aquela pessoa que fica muito doida pela limpeza, né? Eu mantenho a casa em ordem pra gente habitar dentro dela. Oi, amor! Papai, tá aqui, depois tu assiste. É, eu não fico toda hora vendo se tem alguma coisa no chão. Ou, sabe, eu vou vivendo. Tá tudo em ordem. Tá tudo limpo agora, mas já já tem louça pra lavar de novo. Amanhã tem roupa suja de novo. E a gente precisa viver. Eu digo isso pra mim mesma. A gente precisa viver um dia de cada vez. Se a minha casa hoje fosse só eu e o Berg e a Bela, o Isaías que trabalha, né? Seria tudo no lugar, porque os meninos, eles já aprenderam. Eu já ensinei o Berg e a Bela. O Berg tem 12, a Bela tem 8. Eles já sabem manter a casa em ordem. Mas nós temos um bebê que tem 2 anos. E é uma fase. Essa fase vai passar. E quando ela passar, a gente vai ter vivido com alegria, com intensidade.
e passou. Então, o meu hoje, o meu agora, é esse. É manter a casa limpa para ele brincar. Brinquedo pela casa, os livros, todo dia ele mexe. Todo dia eu ensino, mas todo dia ele faz de novo. Uma hora ele para. Uma hora ele deixa lá os livros e vai crescer. Mas enquanto ele é bebê, ele é criança, é essa fase de descobrir as coisas, de mexer. Ele não é a criança que mexe no fogo, nem mexe nas tomadas, mas eu sei que tem criança que tem essa curiosidade, né, de colocar o dedo na tomada. Toda vigilância é pouca nessa fase. E o que eu gosto, assim, de compartilhar com você é essa leveza. Tem dia que eu tô estressada? Tem. E nesses dias eu paro, eu sento, eu leio a Bíblia, eu ouço um louvor, eu oro, aí volta ao normal. Mas assim, o nosso dia a dia é bem leve, graças a Deus, porque não adianta ficar bitolada na limpeza e não viver, né, o nosso dia. E eu vou finalizar por aqui, o nosso dia de hoje. Eu não tenho mais nada pra mostrar pra você, pra compartilhar. Eu tô pensando em fazer um bolo, mas não, acho que não vai ser hoje, porque hoje ainda é terça-feira. Bolo é só no sábado. Não é regra, mas como eu tô tomando chá e tentando comer melhor, se eu comer bolo hoje, fica meio bagunçado. A gente tem que ter, tem aquelas regrinhas básicas. Mas se eu for fazer um bolo, eu volto aqui. Se não, já vou finalizar, porque também não sei como é que vai ser, né? Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor. Tchau! Não sai desse vlog sem comentar o que você gostou, o que você achou. Não sai sem deixar o teu joinha, que é muito importante. Se não se inscreveu no canal, se inscreve agora pra fazer parte da família. Cuida, amiga!